de uma caixa de costura, pano, linha e agulha, nasceu uma menina valente, Emília, a boneca gente. Nos primeiros momentos de vida, era toda desengonçada, ficar em pé não podia, caía, não conseguía nada. Emília, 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 Emília. Mas a partir do momento que aprendeu a andar, Emília tomou uma pila e tagarelou, tagarelou a falar, tagarelou, tagarelou a falar. Ela é feita de pano, mas pensa como ser humano, esperta e atrevida, é uma maravilha. Gente, nos primeiros momentos de vida, era toda desengonçada, ficar em pé não podia, caía, não conseguia nada. Emília, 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 Emília.